lei non sta in te. Zakim Shuitsia Vina Tamzau Besabe todos. Antes de mais, pedir desculpa por não estar aí. Gostava muito de poder estar fisicamente aí no teatro com vocês, mas não foi possível. A minha história com a Ucrânia já começou em 2017, quando foi lá o festival e fomos muito felizes lá. Mas também o ano passado fizemos uma turnê grande lá. Fomos a Kharkiv, a Lviv, Odessa, Kiev. E foi das turnês mais felizes que tivemos enquanto banda. Divertimos muito e conhecemos pessoas fantásticas, muito queridas e, acima de tudo, livres. Pessoas livres a viverem em liberdade, o que não tem preço. De repente, estas mesmas pessoas escrevem mensagens a dizer que estão a fugir do país, que têm medo pela vida dos próprios filhos. Isso é absolutamente terrível. Causa-me a mim uma sensação de impotência enorme. Agora tenho esta forma de ajudar, que é cantar, que honestamente não sinto que seja suficiente e não sinto que cantar possa ajudar muito, mas aqui estou eu à espera de uma maneira melhor de poder ajudar
Ucrânia, eu decidi nesta atuação juntar duas canções. Uma canção tradicional russa, que se chama Tonya Vieter, e juntá-la com uma canção ucraniana contemporânea, pop, que se chama Obi Maine, que é a canção que a gente canta quando vai lá e que as pessoas cantam connosco. Juntar estas duas canções e uni-las numa só canção. É isso. Vamos lá. Без себе.